Olá pessoal, bem-vindo ao canal Eduardo e Ariana. Estamos aqui no Louvre, em Paris, e vamos dar uma volta e mostrar como que é bonito esse lugar aqui. Vem com a gente. Vamos lá. Uma volta, mostrar como que é aqui dentro. Olha os detalhes de tudo. A estátua, a arquitetura, os detalhes. Olha que bonito. Mas eu acho que é melhor a gente já pegar a fila aqui pra entrar. Olha que loucura. Chegamos, entramos, estamos aqui dentro do pirâmide. Aí desce o museu. Entramos, vamos ver uma arte. Sim, a nossa segunda de gosto é o meu lugar preferido. Você sabe. Bonito aqui dentro, lindo, né? That's mama. Tem uns 2000 anos de idade isso aqui. Nintendo. Um spot bem antigo aí. Olha, de 1400. Esse da Egito, 410, e come tombo 410. Esses potezinhos tem 2000 anos de idade. É do Egito aqui, sim. Os potes e tal. Uhum, sim. Tem uns 2000 anos de idade, né? Isso aqui, isso. Por aí. Uhum. Tem nada em inglês. Você tem que pegar a guia antes de vir aqui. Esse não, é de pedra isso aqui? Não, né? É metal. Bronze, tudo bronze. Bronze, é. Aqui, tudo bronze. E olha isso aqui, ó. Esse, bronze, essa, bronze. Tudo bronze. É só achar um pedaço, né? Disso aqui. Olha aqui, ó. Olha uns. De uns tablets. Mas eu. What do you want, boys? Saber de que é isso aqui, ó. É, vamos procurar. Essa aqui é antiguidades orientais. Essa parte das antiguidades orientais. Aquela era do Egito. Era do Egito, né? Agora dessas daqui são orientais. Olha as casas. É tipo as casas, né? Onde que eles moravam antigamente. Fazia assim. Ó. Marquete de maçom. Leão. Armênio, isso aqui. Olha as coisinhas que eles faziam. As artes. Então, antiques oriental da Síria aqui, ó. Até eu vi uma mapinha, amor. Então, isso aqui é Palestina. Dá pra ver. É Transjordânia aqui. Maior tamanho, hein?
grande. E tem um, uma língua deles, né, que... Mais potezinhos. Então tem uns anos e tal. Estátua da Jordânia. Essa restauração durou de 1985 até 1996. A restauração durou de 1985 até 1996. Ouro. Ouro, bastante ouro. Puro, ouro puro lá, né? Uhum. Mas eles usavam como moeda isso aqui, como dinheiro, né? Sim. Antigamente. Ah, eu te dou esse ouro aqui. Os nossa, bonequinhos é arte também, né? Uhum. Os, o Anunnaki, meus favoritos. O Zacarias Sitchin, ele fez, ele uhum. tradutou as tudo. Tábuas. As tábuas. As tábuas. Você fala que as pessoas... que foi modificado, saiu do céu, né? E as pessoas foi, foram feitas para escavar o ouro. Ah, tinha um ouro lá. É uma história, né? É, são lendas, né? Não lendas. Sabemos se de fato são reais. É, é a história que está nos tablets, né? Talvez é um, tipo, falando uma história também, né? Um filme. Sim. Olha aí. Ouro também, né? Pra que que eles usaram isso aqui, será? Ah, isso é arte. Aí, pra levar água antigamente, né, aqui, ou vinho. Como chama? Tablet. É, tábuas. A, sim. Olha lá o nome lá, o sete tablets. Decoração da fachada do templo dinástico dos ex-Trukit. Olha, bonito. Olha. Uma coleção. Sim. É uns 10 mil anos atrás, né, que fizeram isso. Tipo as armas deles, né? Das armas deles. 2100 anos antes da morte de Jesus, isso aqui. E é da Irã ainda. Ó. Olha aqui. Agora esses gotas ficam chato. Legal. Elamit, a língua. Isso, Elamit linear. Escritura Elamite. Deixa eu ver o que significa Elamite. E esses símbolos aqui, ó, né? Uhum. Que você tem, vê nas pedras. Olha aqui, ó. Quebrou, eu acho. Era uma mulher aqui. Só conseguiram consertar isso. É parte inferior de um estátua assim. Do Nato Tash. Não pode tocar. Olha, aqui também a escritura deles. Falando a história. Em todas as estátuas, amor, tem, tá, tem essas letras deles aqui. Desenhinhos. Olha, tudo feito, né, no idioma deles, né? No idioma... Elamita. Elamita. Era de um dos povos que não existe mais. Olha aqui. Olha esse aqui. Parece bonito. Um alienígena isso aí. Isso, verdade. Olha, olha os dedos, a mão. Olha aqui. Muita coisa pra ver aqui, hein? Mano, você tem que tirar o dia inteiro mesmo, cara. Se você realmente gosta, né, de museu e tal, pra você olhar. Pra saber todas as histórias de tudo. E olhar detalhadamente. E é melhor pegar um guia, né, e tudo mais, né? É. Com informações no tem ouvido, uns, né? Coisa de Nintendo também que eles traduzem. É um tradutor dentro, eles falam a história, não sei. Sim. Eu vi lá na entrada que tem, mas
para nós pegar com o Samuel também é meio difícil. Olha o tamanho do... Olha o que era para água isso aqui. É, mas a gente só queria mostrar um pouco para vocês como é que é dentro, né? A gente não somos especialistas aí. Não somos especialistas, não. Nada disso aqui, mas a gente queria mostrar para vocês verem como é que é dentro, para vocês terem uma noção de como é o local. É, lindo, como que é o novo. E os artes dentro? Muita arte, muita cultura, então vale a pena muito ver o Museu de Louvre, viu? É lindo, é encantador. Compra o ingresso antes, que senão você vai esperar muito, muito tempo. Isso. Ó, melhor comprar na internet. Comprar na internet, que gasta menos tempo, bem menos. Que até com o ingresso, isso a gente teve que esperar. E olha aqui, ó. E essas coisas foram usadas antigamente. Eles usavam para levar água, vinho. Tempos diferentes, todas as pedrinhas. Olha isso aqui. Bastante pedras grandes aqui, né? Mas olha aqui, os anos 720, 731, 700 e pouco. Olha os símbolos lá. Triângulo, uma lua. De novo aquela língua ou outra língua. Aqui falando da língua. Aqui está em inglês. Dois a três mil anos antes do Cristo. Aí eles começaram a escrever. Aí eles acreditavam em Baal e o Lorde. Que eu mais gosto. E esse não é o... Eu acho que esse é o Enki, meu favorito, Anunnaki. É 10 mil anos atrás esse povo e tal. E por que eles tinham relógio? Todos, ó, esse lá também tem um relógio. Aqui. Não, suas coisas junto. Para não perder as bolsas. Olha, que bonito isso aqui. Aqui as cabeças dos caras. Mas tem até um pouco de cor ainda. Olha aqui. Aqui a perna, tá faltando um pedaço. Um pedaço. Eles não acharam talvez. Não. E também o Isis, sabe o Isis que destruiu muito dessas peças? Sim. Quando o Saddam saiu, uhum. Aí eles destruíram muito dessas artes e sim. Tal. Sim. Ainda bem que tem aqui. Uhum. Melsicão. Melsicão. E aqui, ó, de personagem. Novo. De novo o relógio aqui. Ou é uma pulseira, né? É, não se sabe ao certo, mas olha, tá vendo? Não pode pegar. Muito bonito, muito legal. Diferente de Síria, tá vendo? Aqui já com é Síria. Sabato, yeah. A Síria, Til, Barsib, Arslantash, Nimrud, Nínive. Tudo aqui. Tudo aqui. Por isso que eu tô falando, pode ser Irak. É. As pecinhas. Não. Nesse pedaço que eles acharam. Olha aqui. Como que escreve pequenininho assim, né? Aqui, ó. A história, a maior história aqui. Olha aqui o pássaro, bonito de ver.
Eu sempre via na internet, agora estou vendo aqui próprios olhos e tal. Mas impressionante que um museu tão grande como esse não está escrito em inglês as coisas. Eu fico... Só uma parte que eu vi. Eu vi uma parte. Quase nada de inglês. Ah, quase nada. Quase nada. É bem... Os franceses bem fizeram só para os franceses mesmo. Olha o que eles fizeram antigamente. Ó, perdeu a cabeça aqui. O touro, né? Portões dos portões. Que é maior forte. Barcipo. Muita peça do Anunnaki aqui. Muita arte da Iraque. François Frédéric Lemotte. Claro, eles vão matar os franceses, né? Mas parecia um tipo um... César. Olha os tapetes, amor. Olha aqui o teto também. Olha o teto. Nossa. Olha o tamanho desse tapete. A barba dourada. É do rei, né? Era do rei. Pra guardar as joias deles, né? Sim. This gold chest is regarded the must be for royal precious metalwork. Yeah. É pra... Pra joias royais. Hã? Nossa. Bonito. Você pensou que você já viu coisa bonita, né? Nossa, e você... Você entra em outra sala e... A boca abre de novo aqui. Olha aqui a sala. Nossa. Só aqui em cima. Olha aí. E aqui um tapete enorme. Eu nem sei onde, o que mostrar pro pessoal. São os cabinetes aí. É. Olha, como eu falei, cômodo era aquele lá. Cômodo, é. Uhum. Ah, gabinete. Parecia mais gabinete. É, parecia um gabinete, né? Era no caso. É, mas estava no estilo do Japão, então. Sim. Mas olha isso aqui em cima. E a folhado de ouro e tal. Ó. Que trabalho aqui. E olha as cadeiras. Cadeiras de rei, o rei aqui. Mas olha, hein? Incrível. Ele já devia ter um esquema. Brasileiros. Esse, ele foi o melhor rei? Por muitos é considerado o melhor rei que a França já teve, Luís XIV, o grande. Em toda sala tem esses quadros gigantes assim, amor? Até agora tem, né? It's good to be a king. É bom para ser um rei. Nossa. Quadro bonito. Okay. Portreto do Louis. Porcelana. Isso não é normal. Olha isso aí. Nossa. Pra ter dentro da sua casa. Sim. E olha aqui, é o ouro. Aqui. Sim. É bom ser rei, né? Olha aqui, ó, seis horas. Ah, sim, olha. Uhum. Aí levantava a tampa. Isso, é um sarcófago.
Uau! Estou filmando aqui. Olha a porta, mano. Para um gigante entrar aqui. Mudou. Essa sala aqui, isso aqui é arte, é incrível isso aqui. Uau. Jacques Sarrazin. Germain Pilon. Uau. Isso aqui é tudo escultor, que faz estátuas, né, então, e arte. O arquiteto Etienne Dupera. Le Brun. Ah, tá, claro. E ele tem um pedaço maior que o resto, tá vendo? Sim. Esse parecia menor. Sim. Ele tem que ser homenageado sempre. Com os anjos. Ah, polaco. É para também. Nossa, isso aqui é tudo de rei. Isso é da Dinamarca, as joias do Dinamarca. Da rainha, né? Sim, olha aqui. Também da francesa. É emeralda, né? Yeah. Emeralda aqui. Sim, sim. Diamante, ouro e prata. Isso. Ouro branco, então? Sim. Sim. Da hora. François Kramer. As francesas colegas. Da Alemanha, sim. Isso nem cabe na cabeça, é só enfeite mesmo, né? É, só enfeite. 2.080. Napoleão. Eu também ia me estressar se alguém falasse o nome do brasileiro. Francesco Romanelli. Francesco Romanelli. Inevertido. E Jacques e Pozin. Você sempre não pode esquecer de olhar para cima também, que os tetos, uau. Tá do marido. As mulheres sempre são. Andrea Mantegna, crucifixo. Estão gostando? Deixa um like aí. Se inscreve no canal. Se não está inscrito, compartilha para mostrar a lindeza do Louvre que a gente está filmando para vocês. E se um dia vier a Paris, por favor, Museu de Louvre é obrigação. É. Vale a pena. É muitos quadros, muito arte. Essa parte dos pintores italianos, né? Então, já dá para ser da muito. Olá, é o Mona Lisa. Eu acho que eu estou vendo lá. Aqui. Já tô vendo de longe. É. Já dá para ver a Mona Lisa. Lotado. Isso tem muito quadro aqui. Que bem na frente da Mona Lisa aqui. Eu só queria filmar isso aqui. Já vou. Mas tem muito quadro bonito também, fora da Mona Lisa. Vamos continuar aqui. Claro que Mona Lisa é famoso. Mais famoso, mas tem quadros maravilhosos.
E de novo entrando numa sala. Oh, mas a mulher foi olha... legal com a gente, amor. Bem legal. Olha o teto. Sabe aqui. Sabe onde está se esperando? Nem podia esperar ali, é? Não. Ela deixou esperar. Ela falou, ah, você tá com seu filhinho, eu vou deixar você esperar. Uau. Esse é o arte francês aqui, eu acho. Eu tô... Mas olha o mega quadro. O... Antoine Jean Baron. Olha isso aqui. Yeah. E o olho vermelho do cara aqui? Meu Deus. Olha a cara louca do cara. Muita coisa, pessoal. Louvre tira tempo, não dá pra ir rapidinho, não. É, tirar o dia inteiro. E a gente tem muitas coisas que a gente não vimos. Com certeza. Mais do que a da última. Mais que... Quando que a gente fomos a última vez? O castelo. Sim. Lá, Le Monde. Andamos mais no Louvre que no Le Monde. Saint-Michel. E estamos andando ainda. Então, compramos umas coisas. Umas lembrancinhas. Gastamos quanto? 52 euros. É. Saindo do Louvre, tem várias lojas. Até um comedy club, é? De comédia aqui. Estúdio. Ó, mais Macron, doces. Chocolates francês. Ó, de lá até lá, sei lá onde. Como que você anda em tudo isso? Já temos mais que 8 mil passes. E lá a Torre Eiffel, lá no fundo. Então esse foi o vídeo de hoje. Estamos na Bruxelas e filmamos o Louvre, né? Espero que vocês gostaram. O Museu Louvre, espero que vocês tenham gostado do vídeo. E vamos filmar a Bruxelas no próximo vídeo. Então fica ligado, deixa um like, se inscreve no canal, se compartilha com os amigos e apertar o sininho também para não perder o próximo vídeo. E deixa os comentários aí o que precisa melhorar nos vídeos, tá bom? É, valeu. Like e comentários. Até o próximo.